Olá pessoal, eu sou a doutora Vivian Koski, eu sou oncologista, especialista no tratamento de câncer, e nesse canal eu tiro dúvidas sobre o câncer, sobre o tratamento oncológico. E hoje eu vou falar uma coisa muito, muito importante. Por que que pode acontecer a febre depois da quimioterapia? E o que, que você tem que fazer se tiver febre? Depois da quimioterapia. É muito importante esse assunto, gente. É um alerta muito importante. Então, se você gostou desse tema, me acompanhe aqui até o final do vídeo. Se você não está inscrito ainda no canal, já se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, tem muito conteúdo bom para vocês aqui. E não se esqueçam, por favor, de dar um like. Deixa seu like aqui já para mim. E se você gostar do conteúdo, deixa de novo o like, compartilhe o vídeo. Esse conteúdo é para ajudar pessoas. De onde veio essa questão, né? Febre depois da quimioterapia. Assunto muito importante. Mas antes de a gente começar a desenvolver o tema, eu vou me apresentar, porque é muito importante que vocês que estão aí assistindo saibam quem eu sou, que vocês que vão consumir qualquer conteúdo da internet, do Google, do YouTube saibam quem é a pessoa que está falando? Quem é o profissional? Se é uma informação verídica ou não. E isso na, na oncologia na saúde é de extrema importância. Então, eu sou oncologista, eu sou formada em oncologia. Tenho título de especialista em oncologia desde 2013, atuo em São Paulo. Tenho dois consultórios aqui em São Paulo, estou em um deles, aqui na Vila Mariana. E o outro fica em Moema, onde nós temos o centro de infusão dos tratamentos mais modernos para o câncer: tratamento de imunoterapia, quimioterapia moderna, terapia-alvo, hormonoterapia moderna. Então, atendo presencialmente nesses dois endereços em São Paulo. E atendo também pacientes de todo o Brasil através da telemedicina. Então, estou à disposição de vocês para ajudá-los também em consultas e nos tratamentos do câncer. Mas voltando ao nosso assunto. É importante falar e de onde veio essa questão. Vou contar para vocês porque que eu resolvi gravar esse vídeo, tão importante é. Eu tenho um grupo da, de pacientes da jornada do câncer, que é uma jornada que nós fizemos aí no segundo semestre desse ano para dar suporte aos pacientes e informações. E eu estou nesse grupo também. Então são 70 mulheres, assim, só tem mulher, não sei porquê, mas só tem mulher. E uma das borboletas do grupo colocou que estava fazendo quimioterapia e que sete dias depois da quimioterapia teve febre. Então, isso me alertou muito a gravar um vídeo para vocês, que é muito importante. E ela não sabia o que fazer. Então, primeiramente, a febre após a quimioterapia é uma urgência oncológica, isso mesmo que você ouviu. Se você fez quimioterapia, né, recente nos últimos 7 a 14 dias e você tá apresentando febre que é a temperatura maior que 37.8 é isso mesmo tá gente 37.8 já é considerado febre para quem fez quimioterapia então se você tá com febre e fez quimioterapia recentemente procure imediatamente um hospital o ideal se possível, é que você procure o hospital de onde você faz o tratamento. Se não for possível, se de repente o centro de infusão ou onde você faz a quimioterapia não é na sua cidade, procure um local, um pronto socorro, um, um posto de saúde, algo que tenha um pronto atendimento para que você seja atendido e precisa ser colhido de exames de sangue. Rachis de tórax, exame de urina para identificar se você está tendo alguma infecção ou queda da imunidade relacionada à quimioterapia. Então é muito importante que você que está fazendo quimioterapia e tenha qualquer sinal de febre de 7 a 15 dias depois do início da quimioterapia, procure um hospital, procure um pronto atendimento. Né, e vá neste local para ser atendido. Informe que está fazendo quimioterapia. Tente né, pegar um relatório do seu médico na primeira consulta. Peça um relatório para o seu médico para escrever lá que tipo de câncer você está tratando, qual é o tipo de quimioterapia que você está fazendo. Porque se você precisar de atendimento no pronto-socorro ou de um atendimento fora do local onde você faz o seu tratamento, vai ficar muito mais fácil. Porque aí o médico que vai te atender nesse outro local, que provavelmente não é oncologista, vai entender vai falar olha esse paciente essa paciente está fazendo quimioterapia então a imunidade dele pode cair e a febre pode ser um sinal que a sua imunidade está baixa então não fique em casa por favor se você fez quimioterapia recente e teve febre procure um atendimento médico importante né fazer um exame de sangue nesse local que você vai ser atendido para ver como é que está a imunidade como é que estão os neutrófilos? Porque quando acontece a febre, pode ser um sinal que a imunidade está baixa. E, e aí vem a pergunta: e aí, doutora, o que, que tem que fazer? Já vou contar para vocês. Mas antes disso, eu vou pedir um like. Se você está gostando do vídeo, deixa o um like aqui. Compartilhe esse conteúdo com outras pessoas para a gente ajudar mais pessoas. O objetivo do canal aqui é ajudar. Que informações salvam vidas. Se você não se inscreveu ainda no canal, aproveite agora e se inscreva. Mas voltando ao assunto: é, baixa de imunidade, queda de imunidade com a quimioterapia, o que fazer? Se fizer esse diagnóstico, esse diagnóstico é feito através do exame de sangue, por isso que é importante procurar o local de atendimento e fazer um exame de sangue, um hemograma. Se no hemograma constar que existe a queda da imunidade, existem vacinas que são aplicadas para aumentar a imunidade. São vacinas muito comuns que os pacientes oncológicos têm acesso né, pelo Sistema Único de Saúde, pelos convênios, o oncologista prescreve nessas situações. Então, existem vacinas específicas para aumentar a imunidade e febre no paciente com imunidade baixa significa infecção. Sim, gente, significa infecção, uma infecção oportunista, mesmo que ela não seja encontrada nos exames de raio-x, no exame de urina e que não não se encontre o sítio dessa infecção precisa ser tratado com antibiótico. Sim. Mesmo que não se encontre o sítio dessa infecção, o protocolo correto de atendimento de um paciente que está fazendo quimioterapia e apresentou febre é ser tratado com antibiótico empírico, mesmo sem uma comprovação do foco da infecção. E por que isso, gente? Porque isso salva vidas. Porque se eu estou com um paciente fazendo quimioterapia com a imunidade baixa e não combato essa infecção inicialmente, o paciente corre risco de vida, risco dessa infecção disseminar e virar uma sepse, uma infecção disseminada. Conta aqui para mim, se vocês entenderam, então, a importância de ficar de olho na temperatura após a quimioterapia. Escreve aqui no comentário se você entendeu. É muito importante que você tenha entendido isso. Conta aqui para mim também se você entendeu por que, que pode aparecer a febre depois da quimioterapia, né? Que é a questão da imunidade. E por que que é tão importante tratar o um paciente com antibiótico, fazer o um exame de sangue para fazer o diagnóstico correto. Então você munido dessas informações, munida dessas informações, você pode sim salvar a sua própria vida se estiver acontecendo isso com você e ajudar outras pessoas. Agradeço vocês que estão aqui. Se gostaram do conteúdo, do vídeo, deixe um like aqui. Se não estão inscritos ainda, se inscrevam e até o nosso próximo vídeo.